Hi everyone. So we will start presenting the book. This book, Theory of Social Enterprise and Pluralism, Social Movement, Solidarity Economy and the Global South. Here we have four authors, Philippe Henault, Jean-Louis Lapid, Luciane. So, and we have here Pedro Espanha, who wrote a very relevant chapter in this book. So I will start by inviting Philippe to say some words about this book, and then I will say some words, maybe in Portuguese, about some specific points. Philippe. Thank you, Luciano. I'm sorry I'm not be able to speak in Portuguese, so I will speak in English. I will try to present this collective work that has been done with six co-editors and many authors from different countries. So it's in some ways clear that our economic model is unsustainable. It is unsustainable because it leads to the loss of biodiversity and it leads to climate change. It's also unsustainable because it goes for growing inequalities. And these two unsustainabilities nourish themselves. It means it leads to ecological inequalities and instability of our political system and even of our democracy. So there is in some way a crucial need for thinking, renewing our thought between two fields, the economic field and the social field. The start of this book is there, trying to get a concept that is already old, the concept of social enterprise, and try to critique, to develop a critical approach about the concept, and in the same time to see how it could be positive to think of a concept bridging economic field and social field. So the work has been done collectively, and the work in some way started with the idea that social enterprise is a vague and loose concept. It means a lot of things. Could be interpreted very different way. But our first observation was that was one dominant way of thinking about social enterprise. Jean-Louis has already talked about it. It's another concept very cool from the beginning. For the first one, it's the concept of social business. The concept of social business has in some way invisibilized all other forms of social enterprises. That's the start of this book and this idea of trying to discontract this concept of social enterprise. And find, I will show it, another way of dealing with this concept. It's what we call a solidarity type of social enterprise. But before to do that, I would like to just remind what is social business. Social business is a key concept for trying to understand how social issues could be addressed without the help of the state. Because the concept of social business is the idea that for-profit enterprise could be able to address social issues, and to be able to do that, they should have two objectives. One is economic objective. The second one is social objective. It means that in some way, it's not on all the social entrepreneur, all the entrepreneurs that could do that, but what we consider a social entrepreneur could be able to handle these two objectives, being at the same time the same enterprise and having these two goals, these two objectives of offering economic viability and offering the same way social issues, the address of social issues. So the concept is very attractive in a period of austerity because it seems to be a very good way of dealing of the lack of public funds and the growing of social needs.
But in some way, that's what we try to show in the book, it's only seeing the social through the feasibility of enterprises. And in some way is not able to handle all for all the social issues that have to be addressed in our world. So the work started with the idea that should be something else than social business if we want really to address social and environmental issues. So we started with the idea that there are all the form of social enterprises in all the fields. The first one is concepts of third sector, non-profit organization are in some way able to be named or called as social enterprises. The problem with non-profit organization that the reference is always the profit, non-profit. It means that the profit is still the main reference, and that the double objectives are in some way quite the same. And if you look at social enterprises, the organization of third sector, they are very close from the for-profit enterprise. Then we were looking to the social economic field, this idea that also in the social economic field there is social enterprises. And this time it's interesting to see that we go further than only these two objectives of being able to address economic issues, objective and social issue, because for social enterprise in social economy there is a third perspective, economic, social, but also participative or democratic governance. That's a major difference between this, by adding this new idea of democratic governance, the motto of cooperatives, one person, one vote. There is the idea that it's not only doing the business quite unusual by addressing also the social issues, but it's a question how you work together, how you opt for a more democratic governance. But in some way, Jean-Louis has already said it, for organization of social economy, there was maybe a difference in terms of governance, but there was no difference in terms of management. And this is a work that I've been working with my colleague from Brazil, Genalto de França, Carvalho de França Filho, the work about trying to find another management for social enterprises and for organization of solidarity economy. Because if you have a different governance but you have the same management, you just have to wait for what could be called isomorphism. You will gradually transform the organization that was first able to make democracy alive to a more formal, a more market-based organization. So that's really important. That's why this book tried to open a new theory for social enterprise, a one that could be compliant with the idea of solidarity-type organization. So how to do this? How to finally, between these economic and social goals, add a political goal? The first chapter of this book is very interesting to read. It has been written by Lucian and Swati Banerjee from India. And the title of this chapter is How to Decolonize a Social Enterprise. That's the start of this book. Is to say why, when we talk about social enterprise, we do not talk about gender issue, why we do not talk about racism, why we do not talk about class and power, why we do not talk about emancipation, why we do not talk about social movements. So the idea of the start of this work, let's try to revisit, to renew the concept of social enterprise in order to be able to include in the life and the organization of this social enterprise, all these political issues. Then, the second time of our work was to open, to redefine the definition of economy itself. And we use as well the work of Carl Polanyi to extend market-based organization to the question of redistribution, to the question of reciprocity, to the question also
of our solving the question of popular economy. We opened very largely the scope in order to see all what is individualized, but the acceptance that social enterprise could be reduced by the idea of social business. We also work off the new form of self-organization. For example, we work also with the concept of commons from Elinor Ostrom, which is very interesting because the idea of government is not formatted by one key concept of what should be or shouldn't be governance in the commons, but it opens to the diversity of the forms of governance. It opens to the diversity of capacity for a community to gather around resources and to work all together in very different and similar way of organization. And also, we did work with the idea coming from Brazilian author Guerreiro Ramos, the idea that we have to respect the diversity of organization form and also of rationalities. Guerreiro Ramos demonstrates that the instrumental rationality coming from market-based organizations have been expanded, exported to other form organizations. And that's for him a very great danger to do so, because it decreases the capacity of our society, of our economic organization, to be resilient to the crisis that we have now to face. It opened to the question that has already been said by Jean-Louis, this question of economical or social diversity. There is a loss, started with that, the loss of biodiversity, but there is also a loss of economical organization diversity because of this dominance of this for-profit organization, because of the dominance of the for-profit governance, and because of the dominance of the for-profit management. The third question that we open in this book is the question of North and South. We see that for social enterprises, the main conceptual work has been done in the United States of America, in Great Britain, and in Europe. It means that this concept is very largely used, even in the South, but the conceptual framework is mainly originated sources in the North. So, this idea is very important because if you want to extend, for example, the concept of social enterprise to popular economy, how you do it? If you want to think about emancipation of people and outsourcing economy, how do you do that? So it means that we have to go further than this question of north and south, which is concept from geography. You have to think that there is, and Lucien said it in the chapter, there is a south in the north and a north in the south. In some way, this question of north and south is a concept from sociology. It's a concept that helps us to see what is invisible in our environment. And this concept can be used in south countries, but it can also be used in north countries. As a way to conclude, because I want to be short, I want to leave the floor, leave the floor to Lucien and maybe have an exchange with you, I would like to open three perspectives as a conclusion. I think that, of course, we have to develop, that our goal, to develop a critical approach of social enterprise. But in the same time, we have to open, as Jean-Louis said before, the scope for all the emergencies, all the capacities of inventing new form of organism, new form of governance, new form that able to answer the global challenges that we have to address. And for doing this, for opening, as Ishman said, a possibility-based approach of all this concept and all this experiment, we have to go beyond the boundaries of what is economy. And we have to be able not only to reconcile social issues with economic issues,
but we have also to reconcile the two fields. That's one idea that is very important that we developed in this book by Genalto de França Filho, researcher from Brazil, and this idea of reconciling social field and economic field goes through solidated type organization. The second perspective I want to open at the end of my speech is this question of pluralism. Pluralism can be understood as a transversal approach, the capacity of offering a comprehensive approach by combining, by mixing different knowledge, economic knowledge as well, but also sociological knowledge, but anthropology, history, and be able to have this transversal approach about knowledge that offer us the capacity to understand better what is going on and to help this new solidarity type organization to grow and to be more visible. It's also the idea that we have to work in this pluralist approach on different rationalities. With the concept of homo economicus, we have this idea that rationality has to be instrumental, has to be calculatory. And with the work of Guerrero Ramos, he referred to Weber, the idea that the rationality could be also a rationality of values, could be also an ethical approach of the rationalities. So we have to open not only to different form of organization that can be approached with the concept of social enterprise, but also this idea of different rationalities in order to be more resilient. And the last perspective I want to open with you is the idea that we definitely need not only to get our mind open to what is usually invisible and also invisible because of the official knowledge about history of solidarity, but also we have to be open to dialogue and to experimentations. We definitely need to open comprehensive approach to new way of dealing with democratic solidarity and be able to in some way disconnect the question of philanthropic solidarity and democratic solidarity. Thank you so much for your attention. Bem, eu penso que aqui talvez seja interessante ressaltar alguns aspectos desse livro, muitos deles já foram trazidos aqui pelo Felipe Renaud, mas imagino que eles pedem de mim ressaltar alguns e eu vou me concentrar neles. Né? A primeira ideia que eu acho importante partilhar aqui é a ideia do decolonizar. Decolonizar o quê? Né? Não é só decolonizar o conceito de empresa social, mas um conjunto de conceitos relacionados a essa temática e que nós confortavelmente utilizamos no nosso dia a dia, nos nossos papers, nas nossas investigações, enfim. Alguns desses exemplos, né? Democracia econômica. O que é democracia econômica? Como se chega a poder falar que estamos num cenário em que realmente nossa preocupação é com democracia econômica? Até que ponto podemos vir a confundir democracia econômica com inclusão social ou com inclusão econômica? Podemos reduzir, sem querer, alguns termos no sentido de torná-los mais palatáveis, mais fáceis, inclusivamente para projetos conectados com o desenvolvimento local? Muitas vezes podemos estar nessas armadilhas e uma das tentativas desse livro é descortinar algumas expressões, não é? Uma delas é essa da democracia econômica, até que ponto o conceito de que nós partimos de esfera pública tem sido suficiente
para dar conta da impossibilidade de algumas vozes estarem expressas nessa negociação, né, como bem já disse aqui o Jean-Louis, a noção de desigualdade social, como é que nós podemos, às vezes, tomar desigualdade social por desigualdade econômica e, na verdade, desigualdade social traz outros elementos por trás. E aqui o Philippe Aynot já referiu, por exemplo, as assimetrias de gênero, as assimetrias étnico-raciais, as assimetrias relacionadas à nacionalidade, num tempo como este que corre, né, de grande xenofobia aqui e acolá. Então, assim, é preciso ter em conta como diferentes assimetrias se juntam para forjar esta desigualdade em corpos concretos. E esses corpos concretos nos interessam justamente para que a gente perceba que não é possível mais endereçar os desejos, as nossas expectativas de justiça social ou de redução da desigualdade social simplesmente falando em pobreza, simplesmente falando em desigualdade econômica. Há outros elementos que precisam ser entendidos por trás dessa desigualdade econômica. Então, só para dar conta disso, né? O livro também debate muito a questão da narrativa do desenvolvimento, da adoção de universais, até que ponto algumas ideias universais precisam ser deixadas de lado, ou precisam ser questionadas para que a gente possa realmente trabalhar com a análise situada, com o entendimento dos contextos como eles são, e também com a ideia de escala, né? Obviamente que nós não temos capítulos específicos para debater essas coisas, mas será possível que percebam que nas entrelinhas das coisas que estamos escrevendo nos diferentes capítulos há esta preocupação de aprofundar os conceitos, de discutir epistemologicamente algumas palavras que se tornaram nossas companheiras sem que nós estejamos muito mais preocupados em colocar em xeque o que significam essas palavras e essas expressões. O segundo ponto são as diferentes perspectivas epistemológicas que esse livro traz. Esse é um livro que buscamos organizar no sentido dele ser para todos e todas, conversando com diferentes campos de conhecimento e campos de interesse. Será um livro que provavelmente interessará a feministas que estão, que têm preocupações com a questão econômica, com as questões econômicas, interessará, por exemplo, as pessoas que se preocupam com a questão da economia política, com as questões relacionadas à economia política, interessará as pessoas aos economistas, aos acadêmicos economistas que têm uma perspectiva mais institucionalista, interessará aos acadêmicos que trabalham com a questão da economia solidária e também aos que trabalham com a economia social, porque partimos do pressuposto, como já puderam ver, que há diferenças conceituais. Isso não significa que não possa haver pontes entre esses conceitos, nomeadamente num país como Portugal, em que é preciso essa aliança para que algumas coisas possam se concretizar, nomeadamente a autonomia dos sujeitos que tanto estamos a defender no campo da economia solidária. Então, é preciso forjar aqui alianças importantes, mas os conceitos não são os mesmos. E é importante reconhecer isso como ponto de partida. Então, esse livro ele traz economia feminista, ele traz epistemologias do Sul, ele traz feminismos pós-coloniais, ele traz a ideia da interseccionalidade e, portanto, é um livro diferente. É um livro diferente porque não é comum que se debata a economia solidária e mesmo a economia social nesta pluridiversidade, digamos assim, não é? Com essas múltiplas e simultâneas preocupações, quero dizer. Óbvio que nós temos hoje, nas teorias sobre a economia solidária, uma aproximação muito interessante, por exemplo, através dos escritos de Isabelle Willenkamp, através dos escritos da Teresa Cunha, através dos escritos, dos meus próprios escritos, de escritos de colegas que aqui estão hoje,
há uma preocupação entre colocar para conversar o pensamento feminista e a economia solidária. Mas é preciso ter em conta que essa conversa também precisa ser alargada, tanto para um lado quanto para o outro. Né? O pensamento feminista, na sua diversidade, também precisa dialogar. Por exemplo, quando a gente vai para o subcampo economia feminista, e há um subcampo, não é? A economia solidária não está lá. Então, assim, há aqui pontes a serem também estabelecidas entre o campo, né, da economia feminista e a economia solidária. E, por sua vez, muito da teoria em economia solidária precisa também trazer para dentro de si uma perspectiva trazida pelos estudos feministas que não está lá. Por exemplo, falamos aqui hoje sobre o trabalho reprodutivo, né? Podemos colocar aqui o trabalho não pago, o trabalho do cuidado, o trabalho emocional. Como essas coisas estão dentro da economia solidária? Até que ponto elas estão sendo teoricamente debatidas dentro da economia solidária? Até que ponto nós conseguimos fazer, por exemplo, com que assimetrias de gênero não apareçam também em iniciativas econômicas de economia solidária? Só para colocar aqui um ponto. Né? Um terceiro ponto que eu gostava de referir aqui tem a ver com a ideia do political embeddedness. Né? Se é importante nós falarmos, nós discutirmos, e esse livro também discute, a necessidade de nós percebermos que algumas ideias universalmente aceitas, inclusive no pensamento feminista, de que existiu, né, e com consequências para a vida das mulheres, uma divisão entre o econômico e o doméstico, muitas vezes, quando nós abrimos a nossa percepção para perspectivas não mercantis de economia ou perspectivas não ocidentais de economia, lá vamos ver, como no caso das economias indígenas, que a separação entre o doméstico e o econômico não existiu e não existe. Portanto, se nós queremos pensar de uma forma mais alargada, é preciso verificar que algumas suposições de universais, algumas ideias supostamente universais, podem não acontecer nesse campo da economia. E um desses pontos é justamente o questionamento que nós temos vindo a fazer dessa separação entre o doméstico e o econômico e a própria ideia do que é o político. Então, assim, quando falamos de political embeddedness, do que estamos a falar? Esse político, será que ele é totalmente representado por uma ideia de esfera pública e de sociedade civil, como nós temos falado na Europa sobre esses conceitos? Ou será que é preciso alargar essa noção e esse debate sobre esfera pública, porque essa esfera pública, ela é burguesa e ela não tem dado conta dos diferentes atores que fazem parte da vida cotidiana? E, por fim, uma coisa que eu gostava aqui de referir, duas últimas coisas, tem a ver com a maneira como nós endereçamos aqui o pensamento do Polanyi. E penso que uma das coisas que temos que ter em conta e que esse livro busca trabalhar é a ideia que Gibson Graham vai trazer de que é preciso alargar os imaginários econômicos. Nós tentamos fazer isso nesse livro, alargar os imaginários econômicos. Em que sentido isso? No sentido de perceber que o nosso imaginário está muito profundamente contaminado por essa ideia de mercado. Né? Para além de todo o debate que possamos ter sobre a falácia economicista, não é? De que falava Polanyi, na verdade, nossa cabeça ainda está muito presa à ideia de um emprego assalariado, de um mercado capitalista, de uma produção capitalista, e é muito difícil pensar fora dessa caixa. Portanto, convocar os princípios de integração econômica de Polanyi para a nossa conversa nesse livro significa realmente trazer para o centro do debate a redistribuição, a reciprocidade, a domesticidade. E o que é trazer essas coisas para o centro? É dar a elas a mesma importância. E dar a elas a mesma importância é algo que a gente não tem feito.
Então, por mais que a gente lembre de vez em quando do Polanyi e fale lá dos princípios de integração econômica, primeiro na nossa cabeça vem o mercado, depois vem o resto, assim, subrepticiamente. Esse livro faz um exercício ao revés. Ele busca, de certa maneira, trazer esses outros elementos para o centro do debate. Por exemplo, no capítulo que escrevemos Isabelle Hillenkamp e eu, falamos sobre a redistribuição pelas mulheres e não a redistribuição pelo Estado. Porque nós pensamos sempre na redistribuição como sendo uma coisa relacionada ao Estado. Então, quando vamos fazer aquela correlação dos princípios polanianos, o mercado é isso, o Estado é aquilo, a comunidade é aquilo outro, e aqui a gente meio que mistura essas peças, no sentido de mostrar que as mulheres que estão na economia solidária, elas têm um papel que nós não reconhecemos, muitas vezes, que é um papel de contributo epistemológico. Contributo epistemológico no sentido de mostrar que estas mulheres estão reincrustando a economia de uma forma diferente. E reincrustar a economia de uma outra forma significa, por exemplo, de uma forma criativa, desenvolver formas de redistribuição que não sejam aquelas promovidas pelo Estado. É construir essa ideia da economia não mercantil, que nós pensamos como a economia do doméstico, não como aquilo que fica no âmbito do privado, mas como aquilo que, inclusive, vai para fora do privado e contamina a esfera pública, como vemos muitas mulheres se juntando para discutir esse econômico e depois elas vão para a rua para discutir soberania alimentar, para discutir soberania hídrica, para discutir coisas que estão na pauta do dia. Então, esse doméstico, ele precisa ser repensado no seu político. E, portanto, esse livro, ele é um livro que eu consideraria, pelo menos naquilo que eu gostava de ressaltar aqui, para fechar, um livro com contributos epistemológicos, pragmáticos, porque epistemológicos. E epistemológicos exatamente porque trazem outra mirada sobre algumas coisas que nós nos habituamos a utilizar como termos comuns e correntes e que talvez mereçam um segundo olhar, um terceiro olhar, né? Precisem que a gente esteja questionando isso. E, portanto, realmente, para fechar, retomando aí uma coisa que foi dita pelo Pedro Espanha, no comentário a fala do Jean-Louis, quando ele vai mencionar, não é, a questão da performance, de outra maneira, mas vai mencionar as muitas formas pelas quais hoje nós vamos ter o mundo das organizações, nomeadamente o mundo das empresas, tentando fazer com que não seja tão hardcore, não é, essa relação de exploração no trabalho, quando ele vai desdobrando aí as muitas formas, não é, passando pela responsabilidade social, mas indo também aos comitês de trabalhadores, quando ele vai perpassando tudo isso, no fim das contas, nós estamos falando como é que a nossa vida foi atravessada pela ideia de performance. Como essa ideia veio para dentro das vidas individuais nossas. De uma forma que é quase totalmente impossível pensar fora dessa ideia de mercado. Então, eu gostava de terminar dizendo que esse livro é um livro que, de certa maneira, nos convida a uma nova imaginação do que conta. Né, do que realmente poderia ser considerado como relevante. Né? E, de certa maneira, colocando em xeque, exatamente por causa de algumas coisas que vão sendo ditas ao longo dos capítulos, alguns termos e algumas expressões e alguns conceitos que nos parece impossível viver sem. Como, por exemplo, alguém mencionou aqui, o conceito de propriedade. Né? Como é que nós lidamos com esse conceito de propriedade? Tem um capítulo sobre isso? Não. Mas nós começamos a pensar de uma maneira diferente sobre propriedade quando a gente chega no final desse livro. A gente começa a pensar de uma maneira diferente sobre uma série de conceitos, exatamente porque a gente começa a questionar aquilo que é default, aquilo que é considerado básico, né? E, portanto, é um convite mesmo aí
a esses imaginários econômicos totalmente diferentes e, portanto, convidando todo mundo de diferentes áreas para fazer esse diálogo. Né? É um livro realmente transdisciplinar, é um livro diferente em termos de abordagem epistemológica e é um livro que faz um convite, que é um convite, de novo, teórico, mas exatamente porque ele é teórico, ele é um convite pragmático, não é? Que nos convida depois a pensar sobre os tais projetos de desenvolvimento local que vêm com guidelines, não é? Como é que a gente questiona essas guidelines? Porque muitas vezes nós estamos já no automático seguindo essas guidelines. Essas guidelines vão nos levar aos resultados que a gente, de certa maneira, pensa que precisa enfatizar? Essa é uma pergunta que certamente vocês vão ficar ao final desse livro. E bom, encerro aqui a minha fala.